Você conhece o Airsoft? O Airsoft é um esporte onde jogadores participam de simulações militares, utilizando uma arma de pressão. A Fênix é o primeiro campo indoor de Airsoft em Santo Amaro. Pelo fato de ser um campo indoor, não temos como adversários o vento, a chuva e muito sol. Com mais de 1000 metros quadrados, a Fênix possui um cenário totalmente direcionado a uma simulação de combate, para você e seus amigos terem um jogo alucinante. No seu aniversário, é sempre aquele barzinho ou aquele seu tio mala? Aqui não. Aqui na Fênix, você comemora o seu aniversário com seus amigos, para ter muitas histórias de adrenalina. Na Fênix, você vai escolher entre duas modalidades de jogo, jogos fechados e jogos abertos. O jogo fechado consiste em você reservar um tempo para que você e seus amigos possam fazer o combate, somente vocês. No jogo aberto, você pode vir até mesmo sozinho ou em pequenos grupos, para que você e seus amigos participem de combates com outras pessoas que também vieram, sozinhas ou em pequenos grupos. Para a sua empresa, a Fênix proporciona eventos corporativos. Eles são adaptáveis, ou seja, são de acordo com a necessidade da sua equipe. Se você procura um lugar com muita diversão e adrenalina, aqui é o lugar. Quer saber mais? Curta nossa página no Facebook e nos siga no Instagram. E aí, preparado? Vem pra guerra, vem pra Fênix!